Olá, meu nome é Rafael Ribeiro e bem-vindos a mais um Bigode Literário. Que piadista eu, né? Não, você não está no canal errado. Sim, ainda é Bigode Literário, mas hoje temos ela, a incrível, a maravilhosa, a vegana, a mulher rainha, Joana Castanheira aqui comigo. Então vamos todo mundo dizer oi pra Jo! Oi, Jo! Oi, Rafa! Nossa, a gente tá muito ator, né? Como se a gente tivesse realmente que... um do lado do outro, né? E hoje a gente vai fazer uma tag que a gente adaptou mais ou menos, assim. Porque é a tag parceiro literário, mas como a Jo, ela não é booktuber, ela é um musictuber, então a gente resolveu fazer a tag parceiro youtuber. Se você não conhece, é da seguinte forma. A gente fez umas perguntinhas um pro outro, e nesse vídeo aqui ela fez pra mim e eu vou responder pra vocês. Então vamos lá, vamos à primeira pergunta. Então, eu sei que você é louco das séries que nem eu, e aí eu queria saber o seguinte: se você pudesse escolher algum personagem de série pra ser seu melhor amigo ou sua melhor amiga, qual seria? Nessa você me surpreendeu, assim, porque eu não estava esperando que tivesse que fazer, assim, uma escolha muito difícil, assim, na minha vida, assim, logo na primeira pergunta. Eu não acompanho muitas séries, mas todas essas que eu assisto eu gosto muito, muito mesmo. Se eu fosse pra escolher um personagem... Hoje, que difícil! Eu acho que eu escolheria a Debbie de Drop Dead Diva, porque ela, depois que ela acabou trocando de corpo com a Jane, e aí ela foi amadurecendo, vendo como a vida funciona, eu gosto dessa pessoa. Então, eu acho que eu seria amigo da Debbie, sim. É uma série muito boa, gente, se vocês não conhecem. Resumindo, é uma modelo que é meio fora, assim, da realidade, e aí ela morre. E no mesmo momento que ela morre, uma advogada morre. E aí, a Debbie, ela não quer morrer. E aí ela aperta o botão de retornar e volta. Só que ela volta no corpo dessa advogada. E aí, minha gente, é só... babado e confusão. Próxima pergunta. O que que você gosta de ouvir? Qual estilo de música mais toca, assim, na sua playlist da vida? Cara, eu escuto de tudo. Mas ultimamente, o que mais tá tocando no meu celular é Sia. Principalmente Move Your Body e Cheap Thrills. São as duas músicas que eu mais tô escutando. Mas, de verdade, eu escuto de tudo. Desde Anitta... até, sei lá, Imagine Dragons, escuto. Agora uma coisa assim, mais sobre a infância. Quando a gente é criança, a gente sempre fica tipo, ah, eu quero ser não sei o quê, ah, eu quero ser não sei o quê. Eu, quando eu era criança, eu queria ser professora. E você, o que você queria ser? Vamos pegar um foco aqui? Imagina Joana professora. Não consigo imaginar. Enfim, vamos à pergunta. O que eu queria ser quando eu era criança? Não, quando eu era criança, o que eu queria ser quando eu crescesse? Então, eu sempre tive essa coisa de arquiteto, de coisa, sabe, na minha cabeça. Por isso que eu era apaixonado em The Sims. Se você gosta muito de The Sims e você está na adolescência, pode ser que você tenha um pezinho na arquitetura. Eu não consigo pensar agora, porque eu sempre quis ser uma coisa assim mais ligada à criatividade, porque eu sempre gostava de desenhar e coisas do tipo. Mas eu sempre tive esse pezinho na arquitetura. Agora eu vou te perguntar uma coisa assim mais curiosa, mas um negócio meio assim. Seguinte, todo mundo tem alguma mania estranha e todo mundo quer saber qual a sua, Fel. Essa pergunta é um pouco polêmica, porque eu poderia ficar horas falando aqui de todas as minhas manias. Mas assim, as minhas manias principais. Eu sempre durmo com uma garrafa de água do lado da cama. Outra coisa, eu sempre começo a colocar o tênis do pé esquerdo pro pé direito. Eu coloco a meia, coloco a meia. Coloco tênis, coloco tênis. Se eu fizer ao contrário, eu fico meio perdido, fico meio estranho. Outra coisa, uma mania assim muito estranha, que já me falaram que é muito estranha. Eu acho seguro dar uma volta só na chave da porta do que duas. Pra mim, duas é mais fácil de arrombar do que uma só. Não sei, eu tenho isso na minha cabeça. Outra coisa, que no banho eu não consigo tomar banho sem lavar a cabeça. Se eu não lavo a cabeça, parece que eu não tomei banho. Próxima pergunta! Se você ganhasse uma viagem pra ir pra qualquer lugar do mundo, pra onde você iria? Essa pergunta, ela é muito difícil. Por quê? Eu queria conhecer muitos lugares do mundo que eu gosto bastante, tipo Roma ou Barcelona. Só que ultimamente, esses lugares não estão me apetecendo tanto ir, porque eu não vou ter com quem ir. Ficou estranha a frase, mas tudo bem, eu acho que vocês entenderam. Hoje, o lugar que eu muito quero ir é um lugar que eu quero muito conhecer, que é Floripa. Vocês não têm ideia de quanto é caro ir pra Floripa. Por que eu quero ir pra Floripa? Porque tem o pessoal da Network, tem o pessoal que eu quero muito conhecer pessoalmente, tem o pessoal que eu quero rever, tipo a Jo. Eu conheci ela em São Paulo, mas ela mora em Floripa e eu quero ir pra lá visitar a Jo. E é muito caro. Então hoje, o lugar, assim, se tivesse que ganhar uma passagem show de bolas, eu iria pra Florianópolis. A
agora eu vou te fazer umas perguntinhas assim sobre o canal. E a primeira pergunta é a seguinte: quando eu vi o canal pela primeira vez, eu imaginei que você fizesse na faculdade alguma coisa tipo letras ou algo assim. Mas o senhorito já me disse que fez arquitetura. E eu queria saber o porquê de você querer fazer um canal sobre livros. Vamos esclarecer assim pra geral. Muitas pessoas pensam que quem tem um canal no YouTube sobre livros gosta de letras, gosta de estudar sobre isso. No meu caso, é simplesmente porque eu gosto de ler. Não faria letras, não. Apesar de gostar muito de ler, assim, não é uma coisa que eu estudaria. E por que que eu fiz um canal de livros, Jô? Seguinte, eu gostava muito de ler, bem jovenzinho, o Rafaelzinho jovem gostava muito de ler, e aí esse hábito foi se perdendo conforme ele foi crescendo. E aí, de repente, ele estava passeando pelo YouTube e ele descobriu canais de livros. Olha só que genial. E aí, o que aconteceu? Eu conheci essas pessoas, e essas mesmas pessoas que me incentivaram a criar, falaram assim: ah, já que você gosta de ler, já que você já tem um blog, eu tinha um blog na época, cria um canal. Acho que vai ser uma ótima extensão pro seu blog. E sei lá. Só que aí eu gostei muito mais de fazer o canal do que ter o blog. E aí o blog hoje, graças a Deus, não existe mais. E hoje eu tenho só o canal. E foi assim que Bigode Literário surgiu. E a última pergunta é: você pretende trabalhar, assim, futuramente, apenas como youtuber ou como arquiteto também? Vocês estão vendo a carinha dela? Ela é assim, toda bonitinha, toda fofinha, mas ela, olha que malvada que ela é. Gente, é muito difícil escolher, porque são duas áreas que eu gosto muito. Eu penso um dia em fazer cinema, ou produção audiovisual, ou publicidade, porque assim, é uma área que eu gosto muito, e que eu aprendi a gostar quando eu criei o canal. Eu não fazia ideia do que era editar vídeo, do que era pensar em cenário, não quero nada do tipo. E aí, fazendo o canal, eu me apaixonei. Só que a arquitetura veio antes, sabe? Sinto assim que eu não fiz 5 anos de faculdade, assim, 5 anos da minha vida à toa. Até porque eu gosto bastante dessa área. Só que hoje eu me vejo assim, tipo, meio na berlinda, sabe? Eu quero que o YouTube se torne uma fonte de renda, uma profissão. Só que eu sei que a arquitetura consome muito tempo. E se você não se doa 100% pra arquitetura, não funciona. E se eu fizer um vlog de arquitetura, hein, galera? O que vocês acham? Será que eu respondi bem as perguntas? Eu não sei, eu deixo pra vocês decidirem nos comentários. Mas antes, olha só o que a Jo tem pra falar pra vocês, galera. Pra quem não me conhece, eu sou Joana Castanheira, eu tenho um canal de música aqui no YouTube. Então passem lá pra conhecer e pra ouvirem várias versões e covers e tudo isso. Então, se vocês não conhecem a Jo, o link pra vocês conhecerem o canal dela vai estar aqui nos cards. E aonde mais? Aqui na descrição, isso mesmo que você ouviu. Cliquem lá, a Jo, ela canta muito, cara. Ah, e não esqueçam que a gente também gravou um vídeo pro meu canal, então passem lá pra assistir que tá super divertido. Isso mesmo, a gente gravou esse mesmo formato de vídeo, só que eu fazendo as perguntas e a Jo respondendo. Então, pra vocês conhecerem ela ainda mais, e caso vocês não conheçam, é uma ótima forma de conhecer uma pessoa, vão lá assistir o vídeo porque está sensacional, galera. Espero que vocês tenham gostado, não se esqueçam de curtir o vídeo. Comenta aqui se você já conheceu o canal da Jo, se você não conhecia, vai lá conhecer agora. Se esse é o primeiro vídeo que você está vendo aqui no canal, não se esquece de se inscrever. Beijoca no coração. Um beijo e até amanhã.